modos de abertura, senha, biometria, abertura remota por aplicativo, necessário gateway Wi-Fi. Abertura por aplicativo via Bluetooth. Abertura interna baixando a maçaneta. Controle remoto. Aberturas de emergência. Abertura de emergência por chave mecânica, abertura de emergência via entrada USB para power bank, modos de fechamento. Fechamento reforçado com a maçaneta. Fechamento interno. Fechamento externo. Fechamento automático do trinco. Funções do aplicativo. Registro de aberturas. Notificações de abertura. Fácil gestão de usuários via aplicativo TT-Lock. Funções extras. Senha anti-espião, que permite colocar dígitos aleatórios antes da senha correta, muito útil para abrir a porta perto de visitas ou vizinhos. Alarme de pilhas fracas. Senha falsa. Abertura via Alexa. Alexa, abra a porta. Qual é seu código de voz para a porta? 1, 2, 3, 4. Destravando, aguarde. E a alimentação por pilhas alcalinas. Gostou desse vídeo? Então já sabe, né?
deixe o seu like, se inscreva no canal e qualquer dúvida pode deixar nos comentários. Até a próxima!